vai dar início aí, então, o teste da bateria do Qbolt, o X18 Plus. Um excelente smartphone, muito bonito, que vale muito cada centavo também que você paga nele, porque é um smartphone barato e que corresponde aí a muita tecnologia moderna, que vem embarcado nele, muita tecnologia moderna. A gente vai fazer aqui agora para vocês o teste da bateria dele. Então eu tenho que passar algumas informações para você, que é o seguinte: o smartphone chegou aqui no dia 11, como eu já falei para vocês, e hoje é dia 13. Então eu usei ele dia 11, dia 12 e dia 13, a bateria durou esses 3 dias. Ela é de 4.000 amperes, ela não é de 6 conforme o Power 3, ela é de 4.000 amperes. Então dura um pouco menos mesmo, até pela quantidade aí de poder dessa bateria. Então eu usei ela durante 3 dias e agora ele está aqui, está desligado, porque ela está completamente zerada. Ela não tem carga nenhuma e eu vou agora colocar para carregar. Vou dar uma pausa com vocês aí nesse vídeo que eu estou falando, e assim que ele carregar, eu volto com vocês para falar qual foi o tempo aí que levou para fazer a carga completa da bateria. Então o procedimento que eu vou usar é o seguinte: eu desliguei ele, está completamente desligado, e vou fazer ele com ele todo desligado e ver quanto tempo dura aí para fazer a carga da bateria. A bateria, como eu disse, a que veio nele, eu acabei de completar em 100 quando chegou, foi dia 11, aí eu usei dia 11, dia 12, dia 13, agora na parte da manhã ela zerou completamente, ela acabou. Então eu vou fazer esse teste agora com vocês e verificar aí qual será o tempo, né, que vai gastar para ela estar completamente com a carga em 100% novamente. Então esse aqui, mais uma vez para lembrar, ó, é um smartphone muito bonito, eu peguei aí na cor azul, que é um show, é um espetáculo à parte, que é o Qbolt X18 ou X18 Plus. Então eu vou começar a fazer esse teste agora, e assim que eu terminar o teste eu volto aqui com vocês para a gente dar prosseguimento e eu te passar todas as informações do que realmente aconteceu aí para fazer 100% de carga no Qbolt X18 Plus. Bom, meus amigos, recapitulando aqui, o smartphone chegou, o Qbolt X18 Plus aí chegou aqui dia 11, né? E hoje, dia 13, acabou a carga da bateria, zerou. Eu fui fazer novamente, então passar algumas informações para vocês. Acho que dá para você perceber que a carga agora está em 100%, conforme eu estou te mostrando aqui, ó, 100% de carga. Saí aqui, 100% de carga. Então eu comecei a fazer a carga dessa bateria às 11h35 e terminou às 14h45. Então eu levei aí 3 horas e 10 minutos para poder fazer a carga completa aí no Qbolt X18 Plus. Eu sempre uso os acessórios originais, aqueles que são enviados pela própria empresa, né? Então eu não coloquei nada assim comprado aleatoriamente ou acessórios aí alternativos. É os acessórios que acompanhou o smartphone, e a gente levou aí para fazer a carga completa aí do smartphone, levou 3 horas e 10 minutos para você ter a carga completinha aí no seu Qbolt X18 Plus. Aqui na descrição do vídeo, se você desejar comprar ou adquirir esse smartphone, eu estou deixando aí para você o link para você ser redirecionado para a página da Gearbest, que é uma parceira aí dos nossos canais, onde você vai estar podendo adquirir esse smartphone aí. Um smartphone muito bom se levar em conta aí o custo-benefício. Qualquer outra dúvida, você pode entrar em contato, eu estarei sempre à disposição para te ajudar. Na playlist, se você for na playlist do canal, a gente vai ter vários outros testes, vai ter unbox, tudo que você precisa aí a respeito do Qbolt X18 ou Qbolt X18 Plus, certo? Mas qualquer dúvida pode entrar em contato, na medida do possível, tanto eu quanto o pessoal da Gearbest entra rapidamente em contato com você. Eu às vezes demoro mais um pouco, depende dos trabalhos aqui, mas na medida do possível eu vou estar respondendo aí as suas perguntas. Se você tiver algum tipo de teste que você queira, né, que seja feito aí com esse smartphone, com o Qbolt X18 Plus, perdão, você pode mandar aí que durante um mês a gente vai fazer realizando todos os testes que você queira que realizar, caso você deseje adquirir esse smartphone, certo? Mais uma vez, um abraço e até os nossos próximos vídeos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado.